Bom, pessoal, chegou aqui na nossa oficina esta máquina, uma Brastemp de 7, 8 quilos, 7 quilos. Ela tem autoaquecimento. E o técnico que pegou essa máquina diz que ela não tem mais conserto. Máquina muito boa, bonita, ela está bem conservada. Vamos ligar então a máquina para a gente poder verificar o defeito que está dando. Vamos lá. Vou colocá-la direto aqui para centrifugar. Entrou a bomba, né? A mulher disse que o técnico falou que ela pode jogar esta máquina fora. Veja, o motor está tentando entrar e faz um barulho. Veja, não roda. Está com a bomba ligada. Não roda. Vamos desligar? Tá. Esta senhora disse que ela ia jogar a máquina fora. Ela resolveu então nos chamar para verificar o que é que está acontecendo. Bom, em casos assim, poderia ser um fio rebentado, poderia ser o capacitor, poderia ser o motor queimado. Vamos dar uma passada nos fios, vamos dar uma percorrida no chicote da máquina e verificar se tem algum fio rompido. E depois nós vamos fazer a troca do capacitor. Se o defeito persistir, aí é o motor. Com o multímetro na mão, nós testamos a continuidade do chicote, que vem desde lá do motor até aqui, na placa. E não constatamos nenhum fio rebentado. Então nós vamos agora trocar o capacitor. Vamos colocar um capacitor teste e vamos ligar a máquina para ver se ela vai funcionar. Pessoal, como eu disse, esse capacitor aqui já é um capacitor que ele já está meio aberto. Quando ele já está meio aberto assim, já é indício de que o capacitor não está bom. Tá, pessoal, agora vamos ligar então a máquina. Nós trocamos o capacitor, né? E vamos verificar se ela está funcionando. Um técnico disse para a dona jogar a máquina fora, que ela não tinha mais conserto. Vamos ver. Tá aí, funcionando perfeitamente, sem nenhum problema. Vamos ver novamente. Funcionando perfeitamente, sem nenhum problema. Então, quando for você tiver uma máquina na sua casa e ela estiver ativando o motor está entrando, está fazendo só aquele barulhinho que nós mostramos no início, pode ser um fio, pode ser o capacitor, pode ser o motor. Não pode ser a placa, impossível ser a placa. Tá aí a máquina funcionando perfeitamente e a pessoa não vai precisar jogar a máquina fora. Tá aí só o custo do capacitor, a máquina funcionando perfeitamente. Tá bom? Uma máquina Brastemp. Uma máquina muito boa. A parte mecânica dela está muito boa, os rolamentos estão bons. Tá aí, agora é só ligar para cliente, passar o valor da troca do capacitor
e a cliente vai ficar muito contente com a máquina, pode ter certeza disso. Obrigado, pessoal. Até uma próxima oportunidade.